A ideia aqui é demonstrar a importação de projetos para o Workgroup IEM. Eu tenho, por exemplo, arquivos já desenhados em SolidWorks e quero ver como eles sairão no Workgroup. Para isso, eu abro a vista local, faço meu login com meu usuário. A essa hora eu prefiro ficar sem senha. Sem senha alguma. Daí agora eu consigo pegar os projetos e importar ele. Eu consigo importar check-in em massa. Eu procuro aqui na lista de pastas que eu tenho no meu computador. Pego essa pasta inteira e digo que as pastas virarão subprojetos. Isso aí, eu vou dizer que eles já vão estar na revisão 1. E vou importar todos os arquivos dessa pasta. Ok. E posso fazer o check-in deles. Observe que todos os arquivos são mapeados. Ele faz uma varredura de tudo e já traz direto para o Vault. Depois deles importados, eu faço o um mapeamento das propriedades. Eu tenho que ver como que ele vai estar se comportando. Os arquivos todos já estarão diretamente integrados ao Vault. Se é uma empresa que possui muitos arquivos, tem que fazer um planejamento para parar um final de semana ou parar um tempo para fazer isso. Isso não é só SolidWorks, Workgroup IEM, é qualquer outro, seja Enterprise, seja até concorrente deles. Posso ver o relatório do que foi importado, do que não foi, e avaliar. Ninguém quer ler em chinês, mas tudo bem. Ok. Essa foi a importação que ele fez. No momento que eu aplico, ou eu venho aqui para o SolidWorks, está aqui minha árvore atualizada e meu projeto já com todas as peças importadas. Ok, já explico mais sobre isso. Por enquanto é isso.